Henrique à frente para a chance de Bruno Nazário, dividiu. Gabriel, daqui a pouco o detalhe, tentou Lequinho, não conseguiu dominar, escapada aqui por baixo, vai avançando o Fábio como meia. Pega no escorô. Procurava o Isaac, boa interceptação. Sobrou pro Alan, vamos lá, Alan. Ele vai com ela, aparece o corte da marcação com o Amaral. Alto do Cruz, mata no peito o Fábio, coloca no chão. Vai distribuir esse jogo, bom levantamento pro Carioca, bolão de cabeça! Vem a cobrança, Fábio. Partiu, Fábio, teve desvio da barreira. Música.